A chamadinha vai ter jeito de forró, pra começar o nosso dia com alegria. A chamadinha, olha, veja só, vai ter som e vai ser de festa junina. A chamadinha vai ter jeito de forró, pra começar o nosso dia com alegria. A chamadinha, olha, veja só, vai ter som e vai ser de festa junina. Então vamos lá, que o seu nome eu vou chamar. Preste atenção quando eu falar na marcação. Bom dia, pessoal! Festejar é bom demais, sou! E a escola de todo o país, professores e demais funcionários utilizam essa data comemorativa para trabalhar em sala de aula. E foi pensando nisso que hoje a Promônica vai fazer a chamadinha virtual ao som da marchinha junina, valorizando assim as nossas festas juninas. Vamos lá, pessoal? Quando você ouvir o seu nome, você dá um pulinho, só que tem que ter cuidado, porque não pode brincar com fogo. Epa, rogonçou! Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, Ana Liz, cuidado para Beatriz, olha que a fogueira Breno, meu amor. Carla, Pula fogueira, Davi Lucas, cuidado para não se queimar. Davi Silva, Fogueira já queimou meu amor. Eloasmin, Pula fogueira, ia, ia. João Vitor, Fogueira, ioiô. Larissa, Olha que a fogueira já Maria Clara, Maria Vitória, Nessa aqui, Micaela, Pamela, Sofia, Thaís, Ivânia. Vamos lá. para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou meu amor. Beijinho pra vocês tudinho. E viva São João!